imagens guardam sensações e momentos. E se elas trouxessem muito mais do que você espera? Imagens aéreas, profissionais e com finalização em ultra qualidade. Com a Lagoa TV é tecnologia certa e preço justo. A Prefeitura de Itapes, através da Secretaria da Saúde, já acertou a vinda de um novo médico para atuar no posto Wolf, através do programa Mais Médicos do Governo Federal. O novo médico já começa a trabalhar no posto a partir do dia 17 de dezembro. O novo médico é Marcos Bouzan, natural do Rio de Janeiro e atualmente estava morando e trabalhando no estado de Santa Catarina. Com a decisão de Cuba de sair do programa Mais Médicos, a médica cubana Silvita Pérez, que atuava no posto Wolf, teve que retornar para o seu país. A médica cubana chegou em Itapes no dia 26 de março. A prefeitura de Itapes conseguiu solucionar o problema em um curto período de tempo, com o objetivo de não prejudicar o atendimento de saúde da população.